moda, dança da malandragem. Isso é nem fez da mapa, naturalmente difícil. Eia, isso é nem fez da mapa, naturalmente difícil. Ele disse: eu sou confuso, mas sou claro. E é por isso que eu cheguei de ver até aqui. Justamente eu, justamente eu, justamente eu não sei o que dizer. Eu não sei o que dizer. Aqui perto da suíte, presidencial, é como eu me sinto e tal. Você é uma deusa, que beleza, tipo Afrodite. Nomes são de menos, tesão é demais. Vamos fazer memórias boas de situações banais. É incrível, nunca aconteceu assim comigo nesse nível. Acredite, foi quase missão impossível. Me livrar da fome, nossa volta. Alguns minutos de obstáculos até a porta. É aquele da Delphi Moreira. Eu saio de primeira, várias dietes, vários valetes da sua escola. O quarto é de número 7, é tudo que importa. Fiquei bem na foto, fiquei bem na vida, porque no recinto não havia muito. Chega destino, que eu sou e que eu falei. Alma Silva Bernor, como eu fui a trabalhar. Que vida lá dentro, quem cresceu vai regatar. Sonho na caída de mar, quantas mães da ciudad. Minha vida vai proibida, e será corrida.
Aqui